tá aqui o modelo do sapatinho que eu vou ensinar pra vocês hoje. Desde a modelagem até a montagem. Esse aqui ainda não tá finalizado, olha, pode ver que aqui dentro ainda não tá com a costura finalizada, mas é assim que ele vai ficar. Aí você pode trabalhar com várias combinações de cores. O que eu vou fazer diferente na técnica de montagem desse sapatinho aqui, dos outros que eu já fiz aqui no canal, é o tipo de manta, que geralmente eu uso a manta R1. Ela é mais grossinha, deixa o sapato estruturadinho, bem bonitinho. Porém, hoje eu vou usar a entretela termocolante mesmo. Essa aqui que algumas pessoas chamam de papel, que a gente geralmente usa pra estruturar peças de roupa. Eu achei muito mais fácil trabalhar com a peça com a entretela termocolante. Deixa estruturadinha, tá vendo? Com excelente qualidade e fica fácil de trabalhar, além de ser mais barato. Primeiro a gente vai trabalhar na modelagem. Eu gosto de fazer as minhas peças sob medida, até mesmo o sapatinho. Então você vai tirar a medida do pé da criança que você vai fazer. Se você vai trabalhar com tamanhos padronizados, se não é para nenhum cliente específico, você vai trabalhando o tamanho da sua linha de 7 centímetros, 8 centímetros, 9 centímetros, 10 centímetros e assim vai. Aqui eu tenho uma solinha que é pro tamanho do pé da Maria Antônia. Ela tem aqui 11,5 centímetros, foi o tamanho que eu usei para chegar aqui nesse resultado final. Olha, você vê que reduz bem o tamanho do pé, um pouquinho mais de 1 centímetro em todo o contorno. Então é importante você ter essa margem, altura. No sapatinho cano alto, que foi o último modelo que eu mostrei aqui no canal, eu ensinei como faz isso daqui, que é você medir da ponta do dedão até o final do calcanhar. E a largura do pé da criança, é óbvio que você vai fazer isso numa proporção um pouco maior, pra deixar, porque na verdade o pé da criança tem que encaixar aqui, ter folga, e você ainda vai colocar a folga de costura. Então, lá no blog já tem um molde de solinha que você pode usar como base e ampliar. Vou deixar linkado aqui abaixo na descrição, que foi o primeiro modelo de sapatinho que eu trouxe aqui pro canal, de bebê, e aí você pode tirar o molde. Eu gosto de trabalhar com o molde nesse formato. Não tem pé direito nem pé esquerdo, ele é igual dos dois lados, não tem aquela curvatura, porque facilita na hora da montagem, a gente não precisa ficar se preocupando com isso, tá? Então, a solinha eu já tenho padrão. Daqui a pouco a Maria Antônia vai estar com um pezinho maior, e aí eu aumento 1 centímetro em todo o contorno, tá? Então não esqueçam de ver essa parte da solinha no blog. Pra gente desenvolver o modelo, eu poderia deixar o molde disponível pra vocês, mas eu gosto de fazer vocês raciocinarem, tá? Então aqui eu tenho a parte do corpo do sapatinho, que é todo esse contorno aqui, a ponteira, que é a parte lisa que vai entrar aqui em cima, e a linguinha do sapato. Então a gente vai fazer isso aqui. O corpo do sapato, ele é um inteiro. Então a gente vai centralizar aqui na frente e fechar ele aqui atrás. Então a gente vai precisar da sola como base para essa medida, para poder fazer o corpo do sapatinho. Essa parte aqui que vai entrar por cima, que vai ser essa parte aqui, ela tem que ter o volume para poder o pé do neném encaixar aqui. Não pode ter exatamente a mesma medida, porque senão não vai dar esse buleado aqui, tá? Para encaixar o pé. Então, eu vou pegar aqui a solinha do meu sapato, vou colocar aqui na margenzinha do papel. Essa parte aqui da frente do sapatinho, eu deixei com 5 centímetros no final. Então, o meu molde, ele tem que ter 1 centímetro a mais para essa costura e 1 centímetro a mais para essa costura. Então, no final, vai ter 7 centímetros aqui no molde, pra depois reduzir na costura. Essa medida aqui, ela tem que ser maior do que a medida da sola. Aqui a gente vai contornar a sola, mas tem que ter esse volume aqui, pra poder encaixar o pé. Então, a mais do solado, eu vou deixar 2 centímetros, pra gente fazer essa curva pra encaixar o pé do neném. Então, eu vou vir aqui com o meu soladinho e vou riscar pra me dá uma base, depois eu venho e amplio 2 centímetros, ok? E aí a gente faz a mão livre mesmo. Se você não tem muita firmeza na mão pra isso, você vai com a régua curva. Então a gente vai rabiscando até encontrar aqui certinho, sem deixar a peça torta. Daqui a gente pode descer. Vou até usar a fita métrica mesmo. Eu gosto de explicar pra vocês o raciocínio da coisa, pra vocês poderem fazer o modelo de vocês em qualquer tamanho, tá? Sem ficar preso ao molde que eu vou deixar no blog ou não. Aqui na parte de trás, eu deixei uma altura de 5 centímetros no molde. Então, daqui pra dentro, eu vou entrar 5 centímetros, que vai ser a parte de trás do meu sapatinho. Vai sobrar aqui, ó, faltou um pedacinho, que é exatamente onde a gente vai fazer esse detalhe aqui. Então, se eu já tenho aqui a altura da minha frente e eu já tenho meu calcanhar, eu venho aqui e faço isso aqui, ó.
E eu já tenho meu molde. A altura dessa peça, ela vai ser 1 centímetro a mais da altura da sola. Então, se eu tenho aqui uma sola de 11,5 centímetros, aqui eu vou deixar 12,5 centímetros. Então, aqui que vai terminar a minha solinha. Minha solinha não, essa minha peça aqui da frente. Aqui ficou muito aberto, ó, muito arredondado. Vou deixar esse aqui mais fechadinho. Porque senão aqui depois vai ficar assim, ó, muito gordão aqui na frente. Tá? Então, não deixa muito arredondado não, vai... Faz uma curva suave. Aí é essa peça aqui que a gente vai ter no final. É a mesma dessa daqui. E aí você vai cortar aqui a dobra, pra poder a gente ter a peça abertinha. Aqui a gente tem a peça da ponteira, que eu nem vou riscar o molde, porque é só vocês raciocinarem da seguinte forma. Vocês vão copiar essa peça aqui num outro papel. Olha, ela tem a mesma medida da frente dessa peça aqui que a gente acabou de fazer. Eu tenho aqui 2,5 centímetros menor aqui nessa altura. Então, você vai deixar aqui 2,5 centímetros pra baixo. Você já determinou aqui a altura da sua ponteira, tá? E aqui, gente, é bem a olho mesmo, tá? Ficou na lateral. Aí aqui eu deixei 3,5 centímetros pra cada lado. Então, você vai marcar essa medida, 3,5 pra cada lado. Marcou aqui a altura, você só vai vir aqui e ligar, ó. Claro que você vai deixar certinho dos dois lados, né? E vai recortar. Então, você vai ter essa peça e vai ter essa peça aqui. A linguinha do sapato, ela vai pegar bem aqui na bordinha, onde tem a ponteira. E ela tem que ultrapassar essa abertura aqui de onde vai entrar o pé do bebê, tá bom? Então, se eu coloquei aqui nessa medida 2,5 pra baixo, a minha linguinha vai começar aqui. E aí, ela tem que vir aqui pra cima. Deixei com 6 centímetros. E é o mesmo esquema. Se você vai fazer menorzinho, diminui 1 centímetro na altura. Vai fazer maiorzinho, acrescenta 1 centímetro ou meio. E assim vai, tá? Aqui onde vai ser a curvatura, essa parte de cima aqui, que vai ficar curvinha, eu vou deixar 2,5 pra cada lado. E aqui na base, eu vou deixar 2 pra cada lado. Então, vai ficar com 4. Tá? Essa parte de cima aqui, ela vai ficar maiorzinha, tá vendo aqui, ó? Ela é maiorzinha e vai dando uma leve afunilada. Então, primeiro eu vou ligar aqui, vou fazer com a fita mesmo. Vou fazer aqui tipo um trapézio. E depois você só vai arredondar essa bordinha maior aqui, essa quina, pra fazer a linguinha do sapato. Só arredondei aqui pra gente ter essa pecinha aqui. Com os nossos moldes prontos, a gente vai agora pro corte. Na hora de você escolher o seu tecido, é importante você sempre escolher tecido 100% algodão quando você for trabalhar com peças para bebês, tá bom? Aqui eu tenho um tricoline e um brim bem levinho. Nesse caso aqui, eu posso fazer o corpo amarelo e a ponteira estampada, que é o que eu vou fazer, ou posso fazer o corpo estampado e a ponteira amarela. Cortei todas as peças. Aqui eu tenho a peça da ponteira cortada 4 vezes na estampa. Aqui eu tenho 4 solinhas. Sendo que o forro eu vou fazer estampadinho e a parte externa lisa. As 4 peças aqui da linguetinha e o corpo do sapatinho 4 vezes. Vou colar a entretela na parte externa do meu solado. Na parte aqui da linguetinha, apenas em uma parte eu vou colocar a entretela. Aqui eu não coloco. E aqui em uma parte de cada eu também vou colocar a entretela. Então, ao invés de riscar e cortar assim como eu fiz no tecido, que demora muito mais. Para quem nunca trabalhou com entretela termocolante, aqui ela tem a parte mais grossinha, que tem um leve brilho, aqui a textura a gente consegue sentir, ó, que é onde tem a cola. Do outro lado é bem lisinho. Então, nessa parte aqui, onde tem a colinha, eu vou posicionar as peças que eu vou entretelar. Então, nesse conjunto aqui do corpo, no avesso da peça, tá? Porque aqui eu tenho direito com direito. Então, olha, eu retiro aqui. E aqui eu já tenho o avesso da peça. Vou posicionar aqui. Vou deixar o meu direito pra cima aqui pra não me confundir. Eu vou cortar aqui, economizando o máximo de material possível. Aí a gente vai passar isso aqui a ferro bem quente. Com um tecidinho de algodão fininho, eu vou colocar por cima de tudo, porque senão o resíduo da cola das partes que estão sobrando vai colar tudo no ferro. Depois que eu passar por cima de todas as peças, eu vou também passar aqui no avesso. As outras peças que a gente não vai colocar entretela, vamos também passar a ferro para deixar bem esticadinhas. Depois é só soltar a telinha do tecido. E aí a gente vai cortar bem rente ao tecido. Tenho aqui então as minhas peças entreteladas, olha, já com a estrutura. Elas estão durinhas, mas não é absurdamente dura nem grossa, para poder facilitar o nosso trabalho de costura. Vou começar fechando a peça da linguetinha. Então vou pegar uma peça entretelada e uma não. Coloco direito com direito e eu vou fechar aqui no contorno redondo. Costurei aqui, agora eu vou revirar essa peça. Aqui a gente vai colocar
bem pra dentro. É só aqui nessa parte superior colocar pra dentro. Agora a gente vai trabalhar com o corpo do sapatinho. Tenho aqui as minhas duas peças que estão entreteladas. Vou pegar as outras duas que são forrinho e vou colocar direito com direito. Gosto de costurar pela parte que tá entretelada, estruturada pra cima, porque o tecido não fica escorregando. Então a gente alfineta, porque como trabalhamos com peça pequena, ela tende a ficar saindo do lugar mesmo. Vou marcar o meio bem certinho. Vou dar um piquezinho aqui nessa borda da frente, que não vai ter costura. E esse meio aqui também. Eu não sei se vocês perceberam, o molde ele tá fechado. Mas aqui tem a abertura para colocar os ilhoses e passar o cadarço. Então a gente precisa fazer essa abertura aqui. Eu vou marcar com a caneta mesmo uma abertura de 2,5 cm e marco mais 0,5 cm pra frente. Então ficou com 3 cm aqui. Você vai vir costurando aqui com o pezinho de máquina e vai costurar aqui, ó. Menos de 0,5 cm pra dentro. Vai ficar uma distância de menos de 0,5 cm. Pra um lado, pro outro, cerca de 0,75. Então você vai costurar aqui, aqui do ladinho, vai vir aqui reto, subir e terminar aqui. Porque depois a gente vai cortar na linha do meio. Vou dar piques aqui nessa parte curva. E aqui no meio, que é o mais importante, que vai ser a abertura do nosso sapatinho. Antes de chegar no final, eu vou deixar ali uns meio milímetro ali, bem pouquinho. Eu vou cortar para um lado e vou cortar para o outro, tomando bastante cuidado para não tirar a costura. Mas fazer aqui bem na quina, tá vendo? Olha só como ficou. Um triângulozinho. Agora a gente vai revirar a nossa peça. Depois que a gente fez essa etapa aqui, a gente vai para a parte da ponteira. Vamos colocar aqui direito com direito e fechar só essa parte de cima, que é a curvinha. Tá? Só essa parte aqui com uma costura reta. E depois a gente vem dando piquezinho, já que é uma costura curva, seguindo o mesmo conceito da peça anterior. Já fiz aqui a montagem de um. Aqui dentro ainda falta colocar o acabamento da solinha. Fiz aqui, olha, a costura, onde eu tinha falado pra vocês. Agora a gente vai dar alguns piques, porque aqui é uma costura curva, senão vai ficar repuxando. Bem rente a costura, mas tomando cuidado pra não cortar o ponto. Ó, ficou todo cheio de piquezinhos. E aí fica facinho de virar. A função dos piques é deixar a peça aqui na curva bem retinha. Agora a gente vai juntar pontinha com pontinha e marcar bem o centro. Agora eu volto pra essa peça aqui, parte entretelada pra cima, e a gente vai encaixar a parte da linguinha. Você vai sentir aqui também qual é a parte mais grossinha, vai deixar pra cima. Vou virar aqui o meu lado do avesso, aqui é minha parte mais durinha, vou botar pra baixo, porque vai ficar aparecendo lá do outro lado. Vou encontrar o meio e vou posicionar 0,5 cm ou no máximo 1 cm abaixo do corte. Aí a gente passa uma costura reta aqui. O que vai acontecer? Quando eu costurar essa parte aqui da ponteira, ele vai sobrepor a costura aqui da linguinha, que vai ficar aqui pra, por baixo, ó. Mas não vai aparecer aqui, porque tá mais pra baixo um pouquinho do que a costura aqui da montagem da ponteira. Então eu vou costurar aqui retinho. E tomar cuidado pra não colocar muito pra baixo, tá? A linguinha do sapato tem que estar acima aqui do finalzinho da curvinha. Depois que eu montei aqui a linguetinha, eu vou colocar pique com pique aqui no centro da frente pra poder posicionar a ponteirinha. Antes de passar aqui a costura pra prender, a gente vai dobrar bem no meio aqui no piquezinho do centro e conferir se as duas pontas estão terminando certinho aqui, tá? Pra não acontecer de ficar um mais alto que o outro, porque no final, olha, aqui a gente tem que estar na direção pra não ficar tortinho o sapato. Agora eu vou fazer uma costura prendendo nessa parte de cima, um pesponto bem na beiradinha, e contorno a pontinha com uma costura de segurança. Outra coisa importante também é não deixar ultrapassar a abertura, tá? No máximo, rente a abertura. Essa pecinha não pode subir aqui cobrindo o espaço de onde vai passar o cadarço. Prendi aqui então a minha ponteirinha, agora a gente vai fechar aqui onde vai ser a parte de trás do pé, colocando direito com direito. A gente vai abrir a abinha aqui, vamos centralizar as costuras, e o principal disso aqui é abrir as costuras para não ficar uma coisa grossa e incomodando o pezinho do bebê atrás, sabe, no ossinho do pé. A gente abre bem a costura, deixa bem centralizado, e a gente vai passar uma costura reta para poder fechar isso daqui. Margem de costura de 1 cm. Vou abrir toda essa costura aqui, principalmente aqui no encontrinho do meio. Deixar ela bem abertinha. E aí agora a gente vai dobrar direito com direito
tomando cuidado disso aqui ficar bem aberto. Então, ó, com a ajuda da unha eu empurro pra cima. Esse encontrinho vai ser justamente aqui, ó, onde vai ficar coladinho atrás do pé do bebê. E aí, se tiver uma costura muito grotesca, vai ficar marcando, machucando. É muito ruim, né, gente? Pronto, nosso sapatinho tá quase pronto. Agora a gente vai encaixar a solinha. A gente já tem aqui a marcação do centro frente. E a costura aqui de trás é, já tá marcando o centro de trás. Então, eu vou dobrar aqui pra conferir. Centro de trás, centro da frente certinho. Aqui a gente também pode conferir que tá batendo certinho, olha, a direção um do outro. E agora a gente vai pegar a parte que está com entretela, vou dobrar ao meio para marcar calcanhar, frente. E a gente vai colocar isso aqui, ó, direito com direito, casando os piques. Eu começo pela frente, vou lá pro calcanhar. E aí agora a gente vai distribuir todo o restante, olha, ele vai praticamente casar certinho. Porque a gente fez toda a modelagem em torno do tamanho da solinha, lembra? É meio que automático isso aqui casar, olha, bem certinho. É só alfinetar tudo e passar uma costura reta em toda a volta com um pé de sapatilha. A gente só tem que tomar cuidado aqui no calcanhar, porque tende a formar pregas. Então a gente tem que ir costurando e esticando nessa curvinha aqui que é mais acentuada. A gente junta aqui em cima, mas no lugar onde vai passar a costura não pode ter preguinhas. Agora eu vou costurar aqui em toda a volta. E a gente já consegue ver, olha, que ficou bem certinho. Às vezes acontece de um ficar maior que o outro, tem que desmanchar, acertar a costura. Manter sempre a mesma margem de costura para não correr o risco do sapatinho ficar diferente. Então olha que graça. Agora é hora da gente colocar os ilhoses. Nesse aqui eu usei um ilhós bem, como eu vou dizer, pequenininho. Que eu consegui pregar com esse alicate aqui à mão mesmo. Só que ele acabou. E agora eu só tenho esse ilhós aqui niquelado, que ele é muito grosso e maior. Eu não consigo colocar com alicate, vou ter que colocar com um balancim. Mas aí fica bem a sua opção. O niquelado é bom que ele não enferruja com o tempo. Vai medir aqui pra não ficar fora, né? Tomando cuidado de não deixar muito na borda pra não rasgar. Vou fazer só de um lado, que aí do outro a gente mede depois. Pronto, então a gente vai usar 4. Aqui vem o tamanho da minha matriz que eu tenho que usar. Então já vem indicando aqui, é a 51. No dia que eu comprei esse ilhós, eu já comprei a minha matriz. Então eu coloquei aqui uma embaixo e uma em cima. Pra gente colocar o ilhós, primeiro a gente tem que furar o tecido. Então eu vou usar esse furador aqui, que é de modelagem. Você pode usar qualquer objeto pontiagudo, pra poder encaixar aqui o meu ilhós. Vou encaixar o meu ilhós da forma que ele vai ficar na peça mesmo. Vou ajustando até sair aqui do outro lado. Eu já ensinei aqui no canal como usar balancim. Vou colocar aqui pra baixo. E é só prensar. Vou fazer isso nos dois lados. Tá aqui os sapatinhos já com os ilhoses, falta só a gente fazer o acabamento. Você tem duas opções. Você pode, se você não tiver muita prática e nem muita paciência, de repente for para um, sei lá, para uso próprio, não for para vender, você pode chulear isso aqui no overlock, chulear o forrinho e costurar com pontinhos invisíveis à mão. É uma opção mais rápida, só que não tão profissional. Eu vou embutir, porque eu gosto de costura embutida, não gosto de costura aparecendo. Então a gente vai acomodar bem aqui no meio essa peça. Vou prender por baixo, pra quando eu revirar, não furar minha mão. Então quando eu finalizar aqui o encaixe do forro, eu posso tirar esse alfinete. Vou colocar o forrinho, também vou marcar aqui o centro do calcanhar e da frente. Então, para todos os modelos de sapatinho, gente, sapatinho fechado, tá? Montagem de sola, forro, é sempre a mesma coisa. Por cima, eu vou colocar o meu forro. Centralizo os piques, prendi aqui com o alfinete. Vou passar uma costura no contorno com o pé de máquina e vou deixar uma abertura em uma das laterais pra gente revirar. Vou deixar cerca de 3 dedinhos, tá? Pra poder a gente conseguir revirar essa peça e depois a gente vai fechar com pontinhos à mão. Então retrocesso no início e no final, contornando com uma costura reta. Costurei, deixei aqui a minha aberturinha. Lembra que eu coloquei o alfinete aqui por fora? Na hora de costurar eu tirei, porque agora na hora de revirar ele poderia me machucar. Então é bom se atentar a isso. Agora com bastante paciência, a gente vai puxando, passando a peça por dentro desse buraquinho. Dá um pouquinho de trabalho, mas devagarzinho a gente consegue, tá? A abertura aqui, olha, eu vou ajustar todas as curvinhas e vamos colocar tudo pra dentro, já que isso aqui é o forro, né? Pronto, a parte de dentro vai ficar, olha, estampadinha. Ai, que fofura! Pronto, só que a gente tem uma abertura aqui ainda, né? Vou revirar de novo, só pra vocês verem. Olha, gente, fica fantástico. Pra mim, mesmo dando mais trabalho, eu prefiro fazer assim. Aí aqui a gente vai colocar pra dentro. Então, ó, vou pegar a bordinha aqui do tecido,
dobrar pra dentro e vou encaixar aqui. Aqui eu vou fazer pontinhos invisíveis à mão. Se você quiser usar cola pano, também pode. Só tem que tomar cuidado pra não lambrecar e não manchar a peça, né? Então, ó, vou posicionar direitinho aqui onde vai ser. Posso colocar um alfinetezinho e aí a gente costura a mão. Vou pegar aqui na bordinha do tecido. Coloco a sobrinha de linha aqui pra dentro. Pego somente no forro, tá? A gente não vai pegar a peça inteira pra não aparecer o ponto do outro lado. Então, ó, só aqui, bem na mesma direção aqui da solinha. Aí eu pego uma camadinha aqui e aí eu vou apertando esse ponto. Uma camadinha daqui da solinha e uma camadinha daqui. Prontinho, finalizei, dei um nozinho na ponta, olha só. Não dá nem pra perceber, viram? E aí a nossa solinha ficou assim. Só limpar todas as pontinhas de linha. Se quiser passar ferro novamente, revira a peça. E dentro tá forradinho, olha que graça. Só fazer isso no outro pezinho também e colocar o cadarcinho.